Galera, eu e o Aka estamos aqui na Geek da Livraria Cultura. Damian, Michel e Ian, valeu por terem aparecido. A gente jogou Mantic, a gente conversou bastante, visitou uns lugares, estava tendo um evento da hora na Paulista. Isso aí, galera, valeu. Amanhã, BGS, quem estiver por lá, aparece para dar um oi. Depois um sol infinito e 1 milhão de estacionamentos. Bem-vindos à BGS 10! Pera, eu não saí de Goiânia pra pegar esse sol aqui, velho. Esse aqui vai pro meu pai, que ficava olhando eu jogar esse joguinho do pinguim quando eu era menor.